A gente está fazendo assim um passeio aqui, que na verdade isso só é possível no inverno, né? Porque no verão as pessoas aqui da comunidade elas vêm a pé, né? Porque para ali assim tá a saída do Igarapé e elas vêm aqui, sai uma praia imensa. Eu falei no episódio passado, a gente passou por aqui uns 2 meses atrás. Tem até as imagens para você ver um pouquinho aí. E assim, durante o inverno, como agora, e nós estamos no dia 10 de fevereiro de 2018, o invernão ainda não está no auge ainda, né? Está naquela fase, tipo, 2 meses de inverno. E a água praticamente já está tomando conta de tudo, né? E vamos mostrar para vocês, mas mesmo assim, vai mostrar para você assim que chegar lá naquele pedacinho de areia aí, mas a impressão que se tem é que você está no local isolado, no meio do rio Tapajós. Ponta do Jaguarari. É uma praia muito linda, gente. Olha só. É uma reserva, certo? Florestal, chamada Flona. E, cara, muito bonito. Muito legal. Show de bola, entendeu? A praia é toda nossa. Agora é mais ou menos umas 10h30 da manhã. Aí o pessoal, os índios, né? O pessoal próximo preparando ali um peixe legal e a gente vai estar assando aqui na beira da praia. Bom, a gente veio aqui só para ter a sensação de que esteve aqui na praia, né? É, nesse momento, para você ver aqui o céu nublado, né? Cinzento, mas o que a gente queria ter mesmo é a sensação de ter estado aqui nessa praia, que ela mais parece abandonada. Porque ninguém vem, essa aqui é a verdade. Olha, pessoal, as imagens aqui são de arrancar suspiro mesmo. Negócio espetacular. Rio Tapajós. Aproveitamos aqui uma parte dessa manhã aqui na ponta do Jaguarari, né? Porque ela tá para acabar nesse finalzinho de verão, né? Já estamos no inverno. E é uma experiência das mais gratificantes, né? Porque é um lugar que você sente, como eu falei ainda há pouco, como se você estivesse num paraíso perdido, aqueles paraísos tropicais que o imaginário das pessoas sempre está a sonhar. Estar num lugar como esse aqui, você precisa se permitir. É uma experiência extraordinária, né? Porque é um contato que você tem, não só com a comunidade, né? Com as pessoas, você interagir com as pessoas. E poder ter essa liberdade aqui, essa sensação de liberdade, né? Uma canoa sendo conduzida por você. É claro que deveríamos estar aqui de colete, mas assim, foi uma escolha nossa, né? Pedimos autorização para o seu Carlos, que mora aqui na comunidade. E assim, a gente quer ter essa sensação de poder estar nos guiando aqui, né? Não ter hora para voltar. Bom estar aqui no interior, numa comunidade como essa, aqui na Floresta Nacional do Tapajós, é essa, né? Sensação de liberdade. Nada mais
pode traduzir o sentimento que nós estamos sentindo um dia como esse.